É uma mesma situação que a gente pode estudar se a gente fosse fazer o seguinte, ó. Vou fazer com laje maciça mesmo aqui pra cima. Ah, se a gente não tivesse essa laje aqui, ó. Que aí entra muito na linha do que um colega aqui perguntou, que foi o Luiz Henrique. Imagina, Luiz Henrique, que ou você está projetando ela nova, né? Ou essa estrutura já existe. Você não tem como criar os negativos lá para dentro na própria laje. E todo o equilíbrio vai estar sendo feito por essa viga e não pela laje interna, porque você não tem como negativar adequadamente mais na laje, é feito na viga. Então isso também serve se você quiser adicionar essa laje pós. Primeira coisa que eu sugiro é não faça estreliçada, faça maciça, a gente já viu os motivos. Vamos processar. Aqui, ó, nem cuidado especial. Vamos dar uma olhada. Vou processar ela aqui. Certo, vamos olhar a flecha aqui, o que aconteceu? Vamos ver o que aconteceu com a flecha aqui, ó. Deu 0,43, certo? Já é uma flecha assim, consideravelmente maior do que essa, ó. Então note, eu não estou usando o contraventamento. Nessa situação, pode ser útil duas coisas. Primeiro, a gente ligar o divisor de inércia à torção dessa viga. A gente ligar o divisor de inércia à torção dessa viga. Então a gente vem aqui nos lados dessa viga. E é como se eu estivesse solicitando o TQS que arme essa viga à torção. Tem um critério da norma que trata disso, tá? Ele sugere aqui um valor entre 1 e 6,67, sendo 6,67 mais conservador, seria o 15%. Vamos colocar 6 aqui, tá? E vamos ver o que acontece com a flecha dessa laje. Tô pensando em flecha, pessoal, porque se passar na flecha, o dimensionamento está limite útil é o menos problemático, principalmente para balanço, né? Balanço, o problema maior tá na flecha e não o estado limite útil. O estado limite útil normalmente é mais tranquilinho, né? Então, se a gente for ver aqui, olha o quanto caiu essa flecha. Já caiu para 0,10. Por quê? Ele vai estar armando essa laje. Ó. Nessa viga. Inclusive, essa viga vai estar armada à torção, né? Tá vendo, ó? Ele vai estar fixando, lembra daquele detalhe que nessa viga aqui. Tudo bem? Vai estar fixando nessa viga aqui. Ó. E se eu diminuir aquele valor? Lógico, pessoal, que não tem milagre. A viga está sendo mais solicitada. Eu vou ter uma armadura maior nessa viga, tá? Principalmente armadura, muitas vezes armadura de costela ou só de estribo mesmo. Ela vai estar mais carregada, mas eu melhorei bastante a condição do meu balanço, que é o nosso alvo aqui. Se eu diminuir esse valor de divisor de inércia, a torção para 1, por exemplo, vamos ver o que acontece. Ó, se a gente diminuir aquele valor, a flecha caiu para 0,06. Não é muitíssimo, mas caiu. E são possibilidades. Ligar o divisor de inércia à torção dessa viga. Muitas vezes ela ajuda a equilibrar. A mesma coisa a gente poderia fazer para essa aqui, ó. Tá vendo? Essa aqui é uma que a gente poderia fazer isso.
Ali o Tarcísio. Vamos ver se essa aqui vai ter alguma utilidade. Vou colocar aqui um também. O ideal é que seja ali o 667, tá? É o que a norma diz. Ó, caiu absurdamente, certo? De 2,98 para 0,46.